Welcome to the world's most famous building, and you get to see it built. Keep your arms and legs inside and keep your eyes open. All right, we're coming up to the 80th floor. You're headed to the top of the Empire State Building right here in the heart of New York City. Cidade cheia de ícones, mas poucos deles são tão emblemáticos como o Empire State Building. Eleito a atração número 1 do mundo pelo TripAdvisor em 2024, esse edifício é uma parada obrigatória para quem visita a cidade e quer bater ponto nas suas principais atrações. Quer saber mais sobre como é essa visita? Por que que o Empire State é assim tão especial? Então bora comigo nesse vídeo, onde eu te conto mais sobre a história e curiosidades do prédio, detalhes sobre os observatórios e exposições, além de informações práticas como horários de funcionamento, preços, ingressos com desconto e mais dicas espertas para que a sua visita seja perfeita. Eu sou Marina Reimer e esse é o canal do Imagina uma Viagem. Você certamente já ouviu muito falar dele por aí. A verdade é que o Empire State Building não é só um arranha-céu. Ele é um grande símbolo de Nova York e abriga um dos observatórios mais famosos do mundo. Com 443 metros de altura, considerando a antena, ele é o quarto edifício mais alto da cidade e o sexto mais alto dos Estados Unidos. No total, são 103 andares e surreais 73 elevadores. Mas o que realmente atrai os visitantes são os dois decks de observação no 86º e no 102º andares, que oferecem vistas nada menos do que espetaculares de Nova York. Mas antes da gente falar dos observatórios e da visita em si, bora falar rapidinho sobre a história desse prédio, as suas curiosidades e por que ele se tornou tão emblemático para a cidade? A construção do Empire State começou em 1930 e foi surpreendentemente rápida. Só um ano e 45 dias separam o início das obras e a inauguração. Isso já seria uma velocidade incrível para os dias atuais, para um prédio normal, mas a gente está falando da década de 30 e de um projeto que, pela primeira vez na história, se propôs a realizar um prédio com mais de 100 andares, o prédio mais alto do mundo, título que, inclusive, ele manteve por quase 40 anos. Dá para entender porque que ele logo virou uma grande atração na cidade, recebendo números absurdos de visitantes. Como se não bastasse, em 1933, só 2 anos depois da inauguração, ele ganhou fama mundial com a sua icônica aparição no filme King Kong. Mas essa foi só a primeira de muitas aparições no cinema e na cultura pop. Desde os anos 80, ele é reconhecido como um marco histórico nacional nos Estados Unidos e atualmente ele recebe uma média de 2,5 milhões de visitantes a cada ano. Uma curiosidade bacana sobre o prédio é que desde 1976, a parte superior do Empire State é iluminada e as cores das luzes mudam de acordo com feriados, eventos importantes e homenagens. E eles recebem requisições online, então quem tem um evento importante para a comunidade, algo que seja relevante, pode entrar em contato e fazer essa solicitação. Eles avaliam e, conforme for, eles iluminam o prédio de acordo com essa solicitação. Legal, né? Essa iniciativa da iluminação, ela também é super bacana para quem está visitando a cidade, já que muitas vezes você vai estar passeando por lá à noite e vai ter a chance de ver uma projeção nova, uma iluminação totalmente diferente. Mas para quem acha que ver o Empire State só por fora é pouco, e eu concordo, a gente precisa falar sobre a visita ao observatório, ou observatórios, já que são dois decks de observação no edifício. O primeiro deles, o deck principal, fica no 86º andar do prédio, a aproximadamente 320 metros de altura. O deck tem um espaço ao ar livre com vistas 360 graus da cidade e já é espetacular. A gente vê Nova York inteirinha lá de cima, os principais pontos turísticos, até a Estátua da Liberdade, assim, bem pequenininha ao longe, mas consegue ver.
E o segundo observatório é o que eles chamam de top deck, no 102º andar do prédio. É um andar totalmente fechado, mas com janelas que vão do chão ao teto, a 381 metros de altura. Dizem que de lá de cima, nos dias de boa visibilidade, você consegue ver além do estado de Nova York, outros 5 estados: New Jersey, Connecticut, Delaware, Pensilvânia e Massachusetts. Mas a visita é mais extensa e não se restringe só aos observatórios, já que existem exposições sobre o prédio que contam sobre a sua história, apresentam as fases da construção, pincelam ali um pouco sobre o que era Nova York na época da inauguração, também trazem toda a parte de engenharia, dos elevadores, além de exibições de imagens das maiores celebridades que já visitaram a atração e dos filmes e produtos da cultura pop que fizeram do Empire State cenário para as suas histórias. São estátuas, projeções, réplicas do prédio, muita coisa legal para ver, é bem interessante, bem interativo, e para mim é isso que faz do Empire State um observatório assim imperdível. As vistas são ótimas, mas a gente sabe que Nova York tem vários observatórios e, no geral, as vistas não vão ser tão diferentes assim, então o que vai acabar diferenciando mais um do outro são esses extras, o que eles entregam a mais, além do visual. No caso do Empire State, tem todo aí esse apelo do prédio por ser absolutamente icônico, um símbolo mesmo da cidade, mas tem também essa apresentação bem dinâmica da história, dos eventos mais importantes do prédio, dos filmes que ele já apareceu, então eu acho que a experiência acaba ficando mais completa. Ah, e durante a visita a essas exposições, se você quiser aprofundar mais, eles disponibilizam também um tour de áudio autoguiado que você pode fazer ali usando o seu próprio celular. O Empire State também tem uma série de espaços de gastronomia que vão desde Starbucks a restaurantes mais arrumadinhos para almoço e jantar. E claro, como em toda atração americana que se preze, tem sempre uma lojinha ou uma lojona no final da visita. No Empire State ela é bem grande e são incontáveis as opções de lembrancinha para trazer dessa visita para casa. Decidiu que vai incluir essa programação no seu roteiro por Nova York? Então bora para informações práticas para ajudar no seu planejamento. A gente já vai continuar o nosso papo, mas antes, se você tá curtindo esse vídeo, já deixa o seu like, porque ele é muito importante pro canal. Chegou por aqui agora e ainda não conhece o canal do Imagina na Viagem? Toda semana a gente tem vídeos novos sobre viagens, com dicas, roteiros e inspirações de destinos. Então aproveita para se inscrever e ativar as notificações para não perder os próximos. E se você já é um Imaginer ou uma Imaginer de carteirinha, quando você for viajar usando as dicas aqui do canal, não deixa de marcar o nosso perfil nas suas redes sociais. Eu vou amar saber por onde você anda e acompanhar a sua viagem por lá. E por último, você é fundamental para o crescimento do nosso canal. Então, lembrou de alguém que também ama viajar? Compartilha o Imagina na Viagem com essa pessoa. Então chama todo mundo, bora viajar juntos, porque se a gente descobre lugares incríveis por aqui, imagina na viagem. Em primeiro lugar, bora falar de horários de funcionamento. Bom, o Empire State abre todos os dias, inclusive em feriados, mas o horário de funcionamento ele varia bastante ao longo do ano. Em alguns dias ele chega a ficar aberto das 8 da manhã até as 2 da madrugada, enquanto em outras épocas o funcionamento pode ser mais curto e aí você vai encontrar a atração funcionando só das 10 às 21 horas, por exemplo. Por isso, é essencial conferir o horário no site oficial antes de fechar a agenda da sua viagem. Eles têm lá uma página específica para isso, onde você consegue ver o horário de funcionamento atual e para as próximas semanas. Para facilitar, eu vou deixar o link dessa página na descrição do vídeo bem aqui embaixo. Outra coisa essencial, além de conferir os horários, é comprar os ingressos antecipadamente. Sim, existe bilheteria no local e você pode até arriscar comprar lá na hora, mas eu, Marina, não recomendo. Isso porque, como eu já falei, o Empire State é uma das atrações mais procuradas de Nova York, o que significa que as filas geralmente são demoradas, em especial se a sua viagem acontece num período de maior movimento turístico na cidade. E além disso, a subida ao observatório ou aos observatórios tem um horário pré-definido que você precisa agendar. É bastante difícil que você vá até a bilheteria, compre o seu ingresso e consiga agendar essa subida para o mesmo horário, fazer essa subida imediatamente. Então, para evitar toda essa confusão e não perder tempo da sua viagem à toa, é hiper, master, mega, ultra recomendado que você compre o seu ingresso antecipadamente, online, antes da viagem e já faça esse agendamento da sua visita para garantir o horário que aí melhor se encaixa no seu roteiro. Sobre valores. Bom, existem diferentes tipos de ingressos para o Empire State, com preços também bem diferentes. O
ingresso mais básico e mais barato, ele dá acesso ao deck principal no 86º andar e custa a partir de $44 para adultos, $38 para crianças e $42 para idosos. Quando eu digo a partir é porque esse é um preço base, mas eles praticam ali um preço dinâmico, que significa que em dias e horários de maior procura, esse valor pode ser mais alto. Se você quiser subir também até o top deck, que é aquele que fica no 102º andar, o ingresso fica um tantinho mais caro e custa a partir de $79 para adultos, $73 para crianças e $77 para idosos. E esse tá longe de ser o limite. Existem ingressos especiais, que são chamados Express, que são ainda mais caros, mas que garantem o acesso totalmente livre de filas aos observatórios. E isso é relevante porque as filas dos elevadores, assim como as filas das bilheterias, também podem ser longas. E além de todas essas opções, existem também pacotes que são ainda mais especiais e exclusivos, que incluem guias privativos, visita a um andar ali secreto e super VIP do prédio, pacotes para quem quer fazer um pedido de casamento no observatório e por aí vai. Para essas brincadeiras, o valor pode chegar a incríveis $500 por pessoa. Ah, e todos os ingressos, mesmo ali os mais baratos, sempre dão acesso às exposições. Mas calma lá! Se você não tem árvore de dinheiro em casa e não quer gastar tanta grana assim na sua viagem, tem um jeitinho de economizar nas atrações e ele se chama New York City Pass. O City Pass, ele é um passe turístico, ou seja, é um passe único que dá direito a visitar algumas das principais atrações da cidade, e isso significa duas excelentes vantagens. A primeira é que você foge das piores filas, que são as filas das bilheterias. E a segunda é a economia. Usar um passe turístico vai ser bem mais barato do que comprar os ingressos avulsos de cada uma das atrações incluídas. A gente usou o New York City Pass durante a nossa viagem e valeu muito a pena. Foi com ele que a gente acessou o Empire State, o Top of the Rock, que é o observatório do Rockefeller Center, o Museu de História Natural, que também já tem vídeo aqui no canal, e o Guggenheim. Mas além dessas, existem várias outras atrações na lista, como a balsa que leva até a Estátua da Liberdade e o Memorial e Museu do 11 de Setembro, por exemplo. Especificamente sobre o Empire State, o City Pass, ele ainda garante mais uma vantagem. Ele inclui uma experiência chamada Experiência MPM. Na prática, isso significa que você vai ter direito a duas visitas no mesmo dia, sendo uma visita durante a manhã ou a tarde e a segunda visita à noite. Isso é maravilhoso porque possibilita que você viva duas experiências que são completamente diferentes e possa ver Nova York do alto tanto à luz do dia quanto à noite já toda iluminada. Para ver detalhes sobre o City Pass, preços e comprar o seu, o link vai ficar na descrição. No mais, outras informações práticas que podem ajudar durante a sua visita. A entrada para os observatórios fica no número 20 da 34, no quarteirão entre a 5ª e a 6ª Avenida. Esse é um detalhe importante porque o prédio tem outros acessos, mas só esse é aberto aos visitantes. O Empire State, ele não tem estacionamento próprio, então se você vai de carro, o estacionamento mais próximo fica na 33, entre 5ª Avenida e Broadway. Para pessoas com deficiência, o Empire State tem acessibilidade completa, com rampas e banheiros acessíveis no 86º andar, e animais de serviço são permitidos. Você pode fazer a visita com bolsas e mochilas pequenas, mas mochilas grandes e malas, mesmo malas de bordo, são proibidas. Bebidas alcoólicas, comidas, câmeras profissionais, tripés e paus de selfie são outros dentre os vários itens que podem ser confiscados pela segurança na entrada. A lista completa está disponível no site oficial e o link vai ficar na descrição. E sobre duração da visita? Bom, essa é uma questão que é bem individual, já que cada um vai ter aí o seu ritmo e pode querer aprofundar mais ou menos essa experiência. Mas eu reservaria entre 1 e 2 horas do meu roteiro para essa programação, caso o ingresso tenha sido comprado antecipadamente. Se você ainda vai precisar passar pela bilheteria, aí isso pode acabar tomando ainda mais tempo da sua agenda. Então, de novo, eu acho que essa é a dica mais esperta que eu posso dar. Não deixa para comprar na hora. Decidiu que vai? Já se antecipa e compra antecipadamente, porque tempo vale dinheiro e nos Estados Unidos ele corre em dólar. Bom, é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. E se você quiser continuar maratonando aqui o canal, eu já tenho uma porção de outros vídeos que podem ser úteis no planejamento da sua viagem. Eu vou deixar uma lista com vários deles na descrição do vídeo, bem aqui embaixo. Logo, logo eu tô de volta com mais papo de viagem, então até a próxima!